ano de 2013 foi um ano de muitas realizações. Tivemos importantes avanços do nosso governo, do governo da presidenta Dilma, avanços que ajudaram a mudar a vida do povo brasileiro. As pessoas conseguiram melhorar a sua condição de vida, estão vivendo com mais dignidade, vivendo muito melhor. Também tivemos em 2013 importantes acontecimentos. Destaco aqui as manifestações do mês de junho. Foram manifestações que aconteceram no país inteiro e que deram um grande recado para todas as pessoas, para todo o poder público. E que devemos tirar grandes lições dessas manifestações. A presidenta Dilma soube, com muita habilidade, trazer para si essa pauta e distribuir para que os diversos poderes pudessem assumir as suas responsabilidades. E o próprio Congresso Nacional foi acionado para assumir essa pauta. Diante disso, alguns projetos importantes foram aprovados no Senado, apesar de que o que nós desejávamos, por exemplo, como a reforma política, continua ainda como um desafio para todos nós, para os próximos anos, mas conseguimos avançar em outras iniciativas importantes. Como agora, conseguimos aprovar o voto aberto, não em sua plenitude, como era o nosso desejo, e era o desejo de toda a nossa bancada, e também do Partido dos Trabalhadores. Olha, a grande questão de 2013, sem dúvida nenhuma, foram as manifestações dos jovens nas ruas do Brasil querendo mais direitos, melhoria da educação, melhoria dos serviços públicos de saúde, melhoria dos transportes públicos urbanos, querendo melhores hábitos na política, o fim da corrupção e uma reforma política. Uma política que efetivamente represente as pessoas. O PT passou pelo PED. Um PED que demonstrou ainda a insuficiência do debate político e o modelo de escolha partidária superado. Que nós possamos eleger a Dilma para continuar a mudar o Brasil. Esse é o grande desafio do ano de 2014. As tarefas para o ano que vem, eu acho que são as tarefas eternas do Partido dos Trabalhadores. Acabar com a miséria, lutar pela igualdade. Eu acho que esse quinto congresso para mim, que chega aos 30 anos, o primeiro que eu estou participando, é brilhante. Ainda mais numa situação onde nós estamos vivendo hoje, né? Que é os nossos companheiros presos, para mim preso político. E hoje a gente vê a fala do João Paulo Cunha, do irmão do Genuíno, é emocionante. Em 2013 foi um ano desafiador, mas como o número era 13, também um ano de grandes vitórias do Partido dos Trabalhadores. Primeiramente, é uma conquista muito importante e é uma alegria a gente ver uma direção nacional empossada com jovens, companheiras mulheres e um partido cada vez mais pronto para enfrentar as lutas como a luta de combate ao racismo, a luta de combate à homofobia e todas essas tarefas que a gente tem além do período eleitoral. Cada vez mais negro, socialista, feminista e de braços dados com a juventude que transforma o Brasil. O Congresso ele dá um salto positivo na participação, na renovação das mulheres, na cota geracional, no posicionamento dos grupos que são organizados dentro do PT. O ano de 2013, um ano vitorioso para o Partido dos Trabalhadores, um ano de muita mobilização para toda a nossa juventude. Chegando o ano de 2014, um ano muito importante para a vida do Partido dos Trabalhadores e para a nossa militância.
A gente reconhece o compromisso que o Partido dos Trabalhadores tem com esta bandeira. A gente entende que o partido sempre, como um dos partidos pioneiros no Brasil, a defender a luta da população LGBT, ajudando na sua organização, na sua história, se reflete no aspecto de você ter sido a primeira setorial organizada no Brasil. Eu acho que 2013 nós estamos saindo agora das disputas internas dentro do Partido dos Trabalhadores, dentro do PED. Foi uma disputa, na minha opinião, bastante positiva, porque nós conseguimos debater a conjuntura nacional. 2014, eu vejo, será uma campanha muito difícil de ser feita, mas a perspectiva da presidenta Dilma ser reeleita é bastante grande. A gente vê o Congresso como uma forma mesmo desse debate geracional, né? Hoje a gente vê mais mulheres, jovens dentro da direção. E para 2014, eu acho que a gente tem que ver uma forma mais programática e não pragmática do processo. É com alegria que eu aqui dou entrevista para Fundação Perseu Abramo e, sobretudo, para falar do ânimo com que todos nós, o Partido dos Trabalhadores, estamos para 2014. De certeza que os governos do PT, em cada uma das unidades da federação e em todo o Brasil, com a liderança da presidenta Dilma e todo o sopro positivo do nosso querido presidente Lula, tudo isso nos fará viver mais um período muito positivo em nosso Brasil. Com esse 5º Congresso Nacional do PT, a gente tem os desafios que estão dados para o ano que vem, 2014, não só no processo eleitoral, mas muito também no que aconteceu no ano 2013, né? As manifestações colocadas no mês de junho, acho que elas demandam uma reflexão grande nossa do partido. E eu acho que só o PT realmente tem as condições de fazer essa discussão. Bom, eu vejo o Congresso, hoje o 5º Congresso, como uma revolução, né? Da inclusão de jovens, mulheres negras assumindo a direção nacional, né? E da inclusão. Eu vejo como um desafio mesmo, né? E para 2014, o nosso desafio é eleger a presidenta Dilma, né?